Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a tia Carminha, evangelizadora da Comunhão Espírita de Brasília, e estou aqui hoje com o coração apertadinho. Sabem por quê? Porque é a nossa última aula do ano. Foi muito bom compartilhar tantos momentos legais com vocês. Nós aprendemos muito, não foi? Nós todos. Afinal, quem ensina também aprende. Sabiam disso? Bora fazer a prece para começar? Amado Mestre Jesus, amigo de todas as horas, muito obrigada por cuidar de nós com tanto amor. Hoje queremos te agradecer por tudo que aprendemos este ano. Foram muitos exemplos de amor e bondade que você nos deixou. Tomara que a vida nos dê oportunidade de praticá-los. Só assim saberemos se compreendemos de verdade. E para isso, também contamos com a sua ajuda. Que todas as famílias sejam abençoadas com muita saúde, harmonia e paz. Que assim seja. Crianças, vocês conhecem esse desenho? Sabem o nome dele? Esse desenho animado é um clássico chamado Os Jetsons e foi lançado em 1962. Faz muito tempo, né? Ele mostrava como seria a vida de uma família no futuro, com todas as modernidades do século XXI. Vamos ver um trecho do desenho para vocês conhecerem ou se lembrarem? Bem, nós já estamos no século XXI e muita coisa da rotina dos Jetsons já virou realidade para nós. Vejam algumas invenções do desenho que já existem nos dias de hoje: relógio inteligente, chamada de vídeo, TV de tela plana, esteira rolante, câmara de bronzeamento artificial, comida instantânea, esteira canina, despertador com comando de voz, robô que limpa a casa. O Jetsons foi lançado há 59 anos e naquela época não existia nem celular. Vocês conseguem imaginar como é a vida sem internet? Pois a minha infância foi assim: sem internet, celular, tablet, TV de controle remoto, pipoca de micro-ondas e coisas desse tipo. Claro que à medida que a tecnologia foi surgindo, eu me adaptei a ela. E hoje eu também não conseguiria me imaginar sem essas facilidades. Pois se há 59 anos as coisas eram tão diferentes, imaginem na época de Jesus. Nada de bicicleta, rádio, e-mail, telefone, chuveiro elétrico, ar-condicionado, máquina fotográfica, etc. E mesmo assim, os ensinamentos dele atravessaram os séculos e chegaram até nós. Sabem por quê? Porque o mais importante é o conteúdo, a mensagem, o ensinamento, e não o meio usado para transmitir tudo isso. Claro que a tecnologia nos ajuda. Agora, na pandemia, por exemplo, as aulas presenciais da evangelização foram suspensas. E foi preciso encontrar uma maneira de continuar transmitindo os ensinamentos de Jesus para as crianças. Aí, os evangelizadores tiveram que rebolar para aprender um monte de coisa nova e produzir as videoaulas, essas que enviamos para vocês toda semana. Se não fosse todo esse avanço tecnológico, nem sei o que teríamos feito. Mas o principal não foi o aplicativo ou o programa usado, e sim o conteúdo transmitido. Os ensinamentos valiosos do nosso Mestre Jesus à luz da doutrina espírita, pois são eles que nos ajudam a melhorar a cada dia, a desenvolver novas qualidades.
a perceber os nossos erros e tentar não fazer de novo a mesma coisa. Ufa, quanta coisa importante, não é mesmo? Bem, hoje é a nossa última videoaula do ano. E toda a equipe da evangelização torce para que vocês tenham gostado e aproveitado bastante. Ah, eu tenho uma novidade para contar para vocês. Graças a Deus, as coisas estão melhorando. Por isso, no ano que vem, as aulas de evangelização voltarão a ser presenciais. Isso não é ótimo? Claro que não será exatamente como antes, pois ainda precisaremos tomar alguns cuidados importantes. Mas pelo menos estaremos mais perto uns dos outros, olhando nos olhos e ouvindo o que vocês têm a dizer. Isso é muito legal, porque nas videoaulas só a gente é que fala. Vocês vão perceber que a comunhão espírita passou por algumas mudanças, para que o retorno de todos os frequentadores, professores, alunos e voluntários ocorra de forma tranquila e segura. E o que a gente faz com toda essa tal de tecnologia? Ora, vamos usá-la a nosso favor. Querem ver como? Relógio inteligente. Vamos cumprir os compromissos assumidos sem enrolação. Ser pontual é uma ótima qualidade. Vocês podem ir treinando nas férias para ninguém chegar atrasado na evangelização no ano que vem. Chamada de vídeo. Que tal ligar para alguém muito especial que mora distante e dizer que está com saudades? É uma ótima maneira de nos sentirmos bem pertinho, mesmo que estando distantes. TV de tela plana. Assistir um desenho ou um filme com a família é tudo de bom, né? Bora escolher só programas legais com conteúdo alto astral? Cuidar da qualidade do que vemos e ouvimos é muito importante. Vocês perceberam que é possível aplicar os ensinamentos de Jesus em tudo que fazemos? Só depende de nós. Bem, eu disse que esta é a última videoaula, mas a prática do bem nunca descansa. Então, não se esqueçam de fazer o Evangelho no lar, a prece antes de dormir e de tentar praticar tudo o que aprendemos durante o ano. Combinado? E para ajudá-los, vamos ouvir uma música bem legal, que fala justamente como a prática dos ensinamentos de Jesus nos torna mais felizes. O nome da música é Amar como Jesus Amou. Bora fazer a prece e cantar juntos? Deus, nosso Pai do Céu, estamos encerrando mais um ano na evangelização. Sabemos que para muitas pessoas foi um ano difícil. E para todas elas, te pedimos bênçãos e proteção. Que o seu amor e a sua bondade envolva a todos. E que todas as crianças do mundo tenham muitos motivos para sorrir todos os dias. Que assim seja. Até o ano que vem, crianças. Estamos morrendo de saudades. Um beijo no coração. Um dia uma criança me parou. Olhou-me nos meus olhos a sorrir, caneta e papel na sua mão, tarefa escolar para cumprir, e perguntou no meio de um sorriso: o que é preciso para ser feliz? Amar com
Seus olhos não saíam do papel. Toquei no seu rostinho e a sorri. Pedi que ao transmitir fosse fiel.